Fala aí, galera. Beleza? Aqui fala Gabriel e bem-vindos a esse vídeo aqui. Então, galera, fiquei um tempo sem gravar vídeo aí no canal, tem 2 meses já. E eu vou voltar agora a gravar vídeo. Eu parei um pouco, dei uma desanimada, mas eu entendi agora umas coisas aí que... Comecei a pesquisar mais sobre canais, essas coisas, e eu decidi fazer o que eu quero fazer agora. O que eu gosto de fazer. E eu tô enchendo o saco da minha cachorra aqui, tá, gente? Aqui, ó, aqui, ó. Ela é chata, ela não deixa em paz, ela fica tentando pular em mim. Então, galera, eu vou voltar a gravar. Ai, ai, vou voltar a gravar. Vou voltar a gravar. E é isso, vocês ficam aí assistindo. Não tem o que fazer mais, né? Mas então, eu vou começar a gravar daily vlog só. Ai. Eu vou começar a gravar daily vlog só mesmo. E porque é o melhor que eu consigo fazer até agora, porque eu tenho medo de me soltar na frente da câmera, ainda tenho um pouquinho de vergonha. Então é isso, galera. Cheguei. Olha aí. Olha quem tá limpo agora. Há uns 2 meses atrás aí, a gente não conseguiu cuidar direito por causa da chuva. Estava chovendo todo dia e não pode ligar a bomba. E olha como tá agora. Será que eu entro? Assim fica difícil, né? Assim fica difícil gravar, né? Mas tá bom, depois eu volto aí. Tô de olho aqui nessa piscina, o sol tá saindo. Ali. O sol tá chegando já. Tô de olho nessa piscina aí, deve tá mó boa. Esses dias aí tava muito boa, cara. Eita, o cachorro tá aqui. Esses dias a água tava muito boa, cara. Tava solzão assim, a água tava quentinha. Vem aqui. A água tava quentinha, tava boa demais, cara. Vou fazer um teste. Olha aí. Tranquilaço. Se parou nada hoje, mais tarde. Mas tem que ver também. Aqui tá frio. O tempo tá abrindo aos pouquinhos ainda. É? Aqui. É. Eu tenho medo de água. Vem aqui. Vem aqui. Vem. Vem aqui. Tá com medo da água? Tá com medo da água? Oxi, que foi isso? Vem. Vem. Ela não vem mais. Eu entro na água, ela já não vem perto. Ela tem medo. Essa cachorra linda aqui. O que foi? Não, não é meu, não, sai fora. Eu vi que o tempo tava limpando, agora tá com um solzinho gostoso, ó. Não, pera, o sol tá pra lá. Vendo que tá um sol bom, eu decidi entrar um pouco na piscina. Decidi entrar um pouco. Minhas coisas estão aqui. Mas não vem achando que eu tô querendo mostrar alguma coisa, tipo, tem nada a ver não, tá? É que eu vou só usar uma coisa que tem aqui. Ô, mãe. Tá vergonha? Já vai aparecer aqui. Tem um pouquinho de vergonha ainda. Mas tá bom, vou dar uma entradinha. Eu vou mostrar uma entrada. Eu vou entrar com camiseta, né? Porque family friend, né? Não pode, senão toma strike. Eu vou te mostrar um pouquinho daqui. É isso. Então eu vou dar uma entrada lá. Eu vou dar uma entrada lá e vocês vão ver o gelo que tá saindo. Eu acho que nem vou conseguir entrar, vou acabar voltando, mas tá bom. Nossa, eu tô muito gelado isso aqui. Agora vai. Tá muito coisado. Coisado. Agora deve estar um pouquinho escuro aí, mas eu vou desligar a câmera, eu vou entrar. Depois qualquer coisa eu filmo mais pra vocês. Aí galera, vou tentar fazer plantar bananeira até de um lado até o outro da piscina. Vamos ver se eu consigo. Thank you.
Mas eu vou tentar fazer um mergulho da hora aqui. Deixa eu ver se não molhou vocês aí. Será que molhou? Molhou nada. Chapei a cara agora. E aí, qual a nota do meu pulo? Sério. Toda hora eu bato cabeça nesse negócio aqui, ó. Toda hora eu tô batendo cabeça nisso. Não liga bagunça não, tá, galera? Por enquanto é assim mesmo. A gente tá arrumando as coisas ainda. Essas coisas aqui é tudo pra eu usar depois. Que usar. É tudo pra depois que eu nadar. Deve ficar aí mesmo, ó. Tô nem aí. Aí sim, galera. Agora vocês vão poder vir comigo. Espero que não derrube minha câmera, né? A camiseta. A camiseta com um peido de brim. Olha aí. Opa, quase mostrei pra você. Espero que vocês não caiam. Ai, que delícia. Ih, tô perdendo a água. Opa, melhor não dobrar muito, né? Vai que cai. Tenho uma vez de perder essa câmera, a única que eu tenho pra gravar por enquanto. O celular é perigoso a gente gravar pra ser assaltado, né? Então, olha aí, galera. Vou pegar aquela boia ali. Vai o macarrão, isso. Obrigado. Olha, agora só vou aqui de boa. Opa! Não. Melhor não. Com esse solzinho é mó tranquilo. Só que eu não costumo ficar muito tempo porque eu queimo rápido. Eu viro um camarão, literalmente. Não, literalmente não. Eu me queimo muito, Pri. Agora eu vou voltar ali pro tripé. Devo dar mais um mergulho aí e finalizo. Look at this dude. Daqui a pouco vem chuva. Tá assim, todos os dias. Eu ia gravar um pouco andando no bairro, só que eu achei melhor não. E é complicado. Aqui o bairro é um pouco barulhento. Não é todo lugar que eu posso andar aqui com a câmera, porque é perigoso um pouco. O bairro é pouco visado, não ajuda muito. Mas também eu tenho que explicar um pouco porque eu não tenho gravado mais. Eu dei uma leve desanimada um pouco, porque eu tava meio perdido com o canal, não sabia o que eu fazia, se eu fazia uma coisa, se eu fazia outra. Tô com o olho fechado por causa da luz, tá? E também não tô acostumado a falar, olhando pra luz. Mas então, galera, o que eu tenho a dizer é isso, eu dei uma leve desanimada porque eu não sabia, não tava me encontrando no canal. Não tinha nada que era meu, personalidade, sabe? E agora que eu decidi gravar mesmo, do meu jeito mesmo, pra eu acostumar, é ser eu, né, no vídeo. Esse negócio de ficar fazendo que tá no Trends, igual ensinam, os youtubers ensinam, a pesquisar no Trends Topics, né? Que são os tops da semana, do mês, do ano. Então, não faz o que você gosta, é melhor. O canal vai bem melhor. Então, galera, deixa eu sair e filmo mais coisas pra vocês. Talvez hoje eu filme indo pra igreja também. E eu quero avisar também, vai ter um vídeo novo, talvez, já logo. Não vou prometer o dia, mas eu vou filmar aí, que é perguntas. Tipo, por exemplo, você com a hashtag OLI, resposta. Daí vocês podem ir lá mandar uma pergunta engraçada ou impossível, essas coisas que eu vou responder lá no vídeo. Vai ser bem engraçado, é só pra descontrair mesmo. Não tô fazendo isso porque, tipo, fazem. Eu quero fazer isso porque eu acho legal, é interessante. Mas então, eu vou finalizando por aqui, só essa parte aqui mesmo da piscina. Não vou filmar mais aqui. E é isso, galera. Beleza? Falou! E aí, galera, eu tô aqui na igreja aqui. Cheguei aqui na igreja aqui, eu vou dar uma mostrada pra vocês verem como que é aqui. Aqui, ó. Ali tem um bairro ali atrás ali. Que já morei ali um tempo, com meus 11 anos ali, já morei pra lá. Pra quem nunca viu, eu vou mostrar um pouco como é uma igreja do lado de dentro, né? Tem gente que nunca entrou numa igreja, né? Tem gente que não teve essa experiência ainda. Eu vou mostrar um pouquinho da minha, pelo menos aqui eu vou. E aí, pra quem viu aí, é assim. Se gostou do vídeo aí, deixa um like aí pra ajudar o canal a voltar.
Ainda mais agora, né, que tem que voltar, né? E obrigado pela audiência aí, o tempo. E eu vou finalizando. Eu vou finalizando por aqui, beleza? Obrigado pela audiência de novo. E falou.